e mais um que pomposa de hoje. Vamos falar sobre como Carrocinha e Chiquititas, duas novelinhas marcantes do Cid, acabaram com um breve resumo dos seus últimos capítulos. Mas antes, vire um pomposo ou uma pomposa e inscreva-se no canal e bora pro vídeo. Remacida telenovela argentina Facinda Pinche Majuda, La Maestra que nos ouvida. Escrita por Abel Santa Cruz, é de sua adaptação mexicana, feita por Valentim Pimentel. Exibida em 1989, eu subestimou a passar a versão mexicana no começo dos anos 90. É uma adaptação de Iris Abravanel com a participação de vários colaboradores. É de direção geral de Del Angel nos 30 primeiros capítulos. Após produzir várias novelas seculares para adultos, o Sua aposta nas novelinhas, com o intuito de atrair a audiência, fãs, público, principalmente, anunciante. Vou chamar a nossa amiga Paulette Vidal, que vai contar um pedacinho sobre o enredo da novela, como terminou. Diz aí, Paulette. Oi, Velma. Grato pela contribuição para o nosso quadro TV Pomposa. Agora vamos ver quem vem primeiro. Primeiro foi Carrossel, que estreou entre 2012 e julho de 2013. E no mesmo mês de julho de 2013 estreou Chiquititas, durou de julho de 2013 até agosto de 2015. Quem será que virá primeiro, hein? Bom, o Carrossel entrou primeiro. Enfim, agora falaremos da novela da Turma da Escola Mundial. A novela gira em torno da professora Helena, que é uma professora jovem e bonita, que leva consigo muito amor, como seu primeiro trabalho efetivo. Entra na Escola Mundial para lecionar e ensinar os princípios da vida para a turma do terceiro ano. Usando carinho, paz e afeição, conquista todos seus alunos, que por sua vez têm diferentes personalidades. A snob Maria Joaquina, o modesto Cirilo Rivera, a extrovertida Valéria Ferreira, o gentil Davi Rabinovich, o protetor Jaime Palillo, o travesso Paulo Guerra, o rebelde Mário Ayala, a humilde Carmen Carrilho, o sincero Daniel Zapata, o agitado Kokimoto Mishima, a romântica Laura Gianoli, a frágil Marcelina Guerra, o metido Jorge Cavalieri, e ainda tinha Margarida Garcia, Alicia Guzman, Bibi Smith e o tranquilo Adriano Ramos. Na escola, a professora tem o apoio dos funcionários Firmino e Graça, que adoram os alunos. Porém, Helena tem que aguentar as regras e exigências de Olivia, a diretora da instituição, e a inveja de Susana, uma professora que entra para substituí-la durante um período, e depois entra definitivamente em outra turma. Fora da escola, as crianças formam um clube, liderado por Daniel chamado e Patrulha Salvadora, e onde se reúnem numa casa abandonada. Neste grupo, eles ajudam outras crianças que não estudam na Escola Mundial, tais como o cadeirante Tom, que vive com sua mãe, Glória, que é professora, Clementina, uma garota que é presa dentro de sua própria casa, e Abelardo Cruz, um garoto travesso, que mora com o seu avô, que por sua vez está brigado com o seu pai. A trama se passa na Escola Mundial, coordenada pela severa e organizada diretora Olivia. O português Firmino e a atrapalhada Graça são encarregados de fazer a limpeza e vigiar a escola. Durante os mais de 200 capítulos exibidos, as crianças aprontaram muitas aventuras, como a de Maria Joaquina ajudando Cirilo a vencer corrida contra Jorge Cavalieri, o drama de Mário Ayala e da madrasta Natália, as tantas vezes em que os alunos da Escola Mundial realizam as provas, e realizam muitas brincadeiras. A novela teve ampla divulgação na programação do SBT, com alguns de seus programas. E a divulgação aconteceu também no Carnaval de Salvador. Também houve a comercialização de seus clipes em CDs e DVDs lançados pela Build Records e SBT Music. Priscila Alcântara e Yudi Tamashiro interpretaram o tema de abertura, Carrossel, presente em Carrossel, volume 1, que por sua vez obteve o disco de platina. O elenco ainda recebeu outras consagrações, tais como Meus Prêmios Nick, Contigo, e Troféu Imprensa. A novela acabou com seu último capítulo exibido em 26 de julho de 2013.
Na ocasião, as crianças pensaram sobre o que eles queriam ser no futuro. Daniel quer ter um centro de ajuda às crianças carentes sob o nome de Patrulha Salvadora. Kokimoto vai para o Japão e se torna um samurai. Paulo entra para a política e vira deputada federal, com Marcelina virando assessora pessoal de seu irmão. Davi se casa com Valéria, que vira apresentadora de televisão, e pai de trigêmeas. Margarida vira modelo, e Maria Joaquina é sua estilista, casada com Cirilo, neurocirurgião. Laura vira escritora, Adriano constrói sua estação lunar, Bibi se estabelece na carreira de atriz. Alicia conduz-se a carreira de piloto, Jorge fiscaliza os valores da bolsa. Carmen realiza o sonho de ser professora, o Jaime vira jogador de futebol, e Mário se torna veterinário. Quando o narrador termina de relatar o que se passava com cada um dos personagens, a cena foi interrompida por Adriano pensativo em sua cama. Será que o futuro vai ser assim? Ele se pergunta. Com 1 ano e 4 meses de gravações, e 4.036 cenas em 240 dias e 1.440 horas, o último capítulo da telenovela foi gravado em fevereiro de 2013, no estúdio 7 da emissora, em 4 dias da semana e 6 horas diárias. Várias externas foram gravadas em março, e a trama permaneceu no ar até meados de julho do mesmo ano. As cenas finais da novela ocorreram no Circo Tiani, em São Paulo. A gravação foi marcada por diversos shows, números de mágica e o beijo dos personagens, Cirilo e Maria Joaquina. Os espetáculos foram comandados pela apresentadora Eliana, e houve a participação da banda Restart e das cantoras Simone, Roberta Tchepo e MC Jenny. No final, todos do elenco agradeceram ao público e se emocionaram sob uma chuva de papel. O seu Terninho, a emissora investiu na produção de 3 obras derivadas da novela. A série Patrulha Salvadora e os filmes Carrossel no filme Carrossel 2. O Sumiço de Maria Joaquina. A emissora estreou a sessão de desenhos Clube do Carrossel, apresentado por Raquel Vita e Ana de Mermão, representando seus respectivos personagens. No cenário da Escola Mundial, exibindo clássicos da Armeia e trechos da trama. Depois disso, eles foram escalados para o Bom Dia e Companhia, cuja aparição dos mesmos foi mencionada em um vídeo aleatório do nosso canal. E quando a novela Carrossel estava acabando, adivinha quem entrou para fazer a festa, a futura novela Chiquititas. E agora a Paulette vai contar sobre como Chiquititas acabou? Fala aí! Como nós já sabemos, a novelinha durou 2 anos, com um enredo que durou 3 fases. E é a telenovela de maior duração da TV brasileira, sendo considerado uma adaptação da telenovela argentina homônima de Cris Morena. Inclusive tem vídeo aqui no canal explicando pra você todo o enredo, como a novela era encaixada na grade. E até mesmo a divulgação em tudo que era canto. Como se sabe, na última fase, o filho de Carol e Júnior nasce no mesmo dia e mesmo hospital que o nascimento das filhas gêmeas de Maria Cecília e Tobias. Maria encontra sua mãe no decorrer da temporada, Joana explica que, desde que ela era infértil, seu segundo marido se tornou abusivo e depositou seu ódio para a menina. Maria foi então abandonada por sua mãe, que temia o pior. A mulher arrependida, mais tarde, volta a encontrar a menina, mas devido a uma doença grave morre. Após o reencontro e acaba sendo adotada por Gabi e Miguel. Cícero, o pai de Vivi e Tati, volta para suas vidas reabilitado, com o objetivo de reconquistar suas filhas. Após várias tentativas, ele consegue. Bia encontra o seu pai e vai embora com ele, levando Ana junto. Tiago descobre que o jogador Robson Nunes é o seu pai e se despede de todos. Júnior e Carol decidem adotar as crianças que ficaram no orfanato. Paçoca sai das ruas e é adotado. Matilde se arrepende de seus crimes e se entrega para a polícia. Carmen é presa ao tentar fugir do país e apanha de Matilde na cadeia. Porém, consegue sair com a ajuda de Cíntia. As duas finalmente encontram o tesouro, porém,
acabam presas entre os túneis e ao tentarem sair usando dinamite nas paredes, as duas morrem soterradas. Acontece o baile de galã da festa de 15 anos de Millie, onde ela finalmente termina a história que contou no primeiro episódio. Enfim, o último capítulo termina com o clipe de melhores momentos da novela. Ao som da música, as Chiquititas dança assim. Com mais de 600 capítulos exibidos e todos disponíveis em seu canal do YouTube, através da TVZYN, a plataforma Tim do SBT. Chiquititas fez bastante sucesso e até hoje é reprisada na programação. E diferentemente do que era previsto, Chiquititas não ganhou paródia no Clube da Cinderela, embora a novela original tendo estreado 2 meses depois do programa de Cinderela e sua turma, nem mesmo no programa Papeiro da Cinderela. Poderiam ter aproveitado a então recém-estreada fase atual para fazer essa paródia, né? Mas não deu por falta de vontade. Não é porque alguns atores que integraram o elenco de Chiquititas continuamos nesta emissora com outros projetos. Inclusive a Cintia Cruz continua no SBT, apresentando seu programa. Cozinhando Ideias é também uma forma de divulgar as novelinhas da emissora, recebendo convidados especiais e famosos em um bate-papo descontraído e divertido. Inclusive, teve um encontro com o elenco da novela, nesse programa já citado, onde os atores falaram muitas, mas muitas lembranças dessa novela marcante. Durante o período em que a novela esteve no ar, duas paródias chamaram a atenção. Bom dia, criançada! Bom dia! Eu sou a mãe Lucinda e vim substituir a professora Helena. Primeiro Saturday Night Live Brasil, extinto programa da Rede TV com Rafinha Bastos e seus humoristas, fizeram uma paródia mais adulta da novela, fazendo a seguinte pergunta. Afinal, cadê a professora Helena? Eu sou Marcelo Rezende. A professora Helena está sumida. Várias imitações de artistas famosos apareceram para substituir a professora Helena. Serginho Malandro. Eu sou o Serginho Malandro! Pegadinha, professora, professora. Fátima Bernardes. E agora vai começar uma aula muito interessante. José Luiz da Atena. Com imagens de Pedro Henrique, reportagem de Formiga. Boi da tela! Milton Neves e seus merchas. Somos sucos naturais Cachoeira da Plata! E até o saudoso Mr. Catra, que presenteou seus alunos da escola Zanzigal com uns DVDs de filmes culturais brasileiros como Kelly Taylor e A Executiva, Encontro Marcado com Kerolaine de Oliveira, As Panteldas Detonando, A Rainha do Gado, O Beijo da Vampira, Sem Limite com Dinho Fernandes, paródia do reality show No Limite. Eu também te amo, Maria Joaquina. Além de inúmeras loucuras que fizeram na sala de aula, como essa luta entre Maria Joaquina e o Cirilo. E o clipe do Onde Direction do Cirilo. Nesse carro então, onde o mundo é uma droga e ninguém vai pro céu. Um ano depois da novela estrear, Carrossel ganhou uma paródia no Clube da Cinderela sob o nome de Carretel, e vai passando na sua telinha os atores que fizeram a novela e seus respectivos personagens. Na hora que vocês querem chegar, não, tá entendendo? Inclusive o Kisuke, a Jujuba e o Salema, comi tudo isso. Vocês não vão comer nada. Eu tô com fome. Por favor, abram. Os alunos do Colégio Zanzigal aprontando muitas confusões junto à professora Helena. Só que ele é considerado uma lost media, e foi encontrado só um capítulo, um passeio no Parque Dois Irmãos e uma aula de campo de biologia. Pois como a escola Zanzigal estava mal das pernas, enfim, o jeito foi fazer a aula de biologia por lá, e que paródia engraçada. Até o Jaime Palillo interpretado pelo Felipe Endrio,
Conforme esta foto, ele passou para visitar o estúdio do programa Cardino aqui na Clube. Era outra aula de campo da Zanzigal, só que visitando a TV Clube. Esse é o primeiro e único capítulo disponível na internet, em que os alunos do Parque Dois Irmãos vão para uma aula de campo de biologia, e outra, ao invés de usar a escola mundial, quer dizer, parodiar a escola Zanzigal para fazer a novela, optaram por usar a escolinha da Cinderela, óbvio que para conter gastos de produção. Depois que Jason e sua turma voltaram para a TV Jornal, os personagens de Carretel ganharam uma nova chance e um novo desafio, em quadros como a Escolinha da Cinderela e o Hora da Agonia. E além disso fizeram umas participações especiais na atual fase do Beco do Tapa e várias propagandas da TV Legal. E diferentemente da paródia exibida na Rede TV, a professora Helena marcou presença. Que sirene é essa, velho? Esse foi mais um Pomposa de Roger que apresentou isso aí. E na semana que vem vamos falar da TV Metrópole, uma emissora curiosa da região metropolitana de Fortaleza, onde boa parte da programação é composta por produções locais. Entre os programas populares e telecultos, todos os detalhes dessa emissora curiosa vamos te contar no próximo TV Pomposa. E você que escolhe a pauta do segundo TV Pomposa, mandando sua sugestão para este Instagram que aparece aí na sua tela, ou apareça nos comentários dos nossos vídeos. E daí você ajuda a fazer a nossa programação da melhor forma possível. Canal A.